viste quanto custa aqui o bilhete? Pois é, mais ou menos, eu estou aqui em Rocasta, aqui em APC, em Bolissau, que tem APC. Muito total, mas este aqui é um Rocasta. O problema é que está o nevoeiro aqui em cima. É, se não tivesse nevoeiro era bonito. Estou ali a ver o Rocasta.
koska kiinteinäkin jauhan kanssa tämänkin siinä. Ja se oli jokin tärsiä. Todos aqui acabaram de ser, estou neste restaurante, aqui em cima em Orkasten, ele gira, como estão a ver, este, ele está a girar, este, aqui gira em toda a volta, este restaurante aqui. Como vocês estão aqui a ver, aqui. Ele gira aqui em toda a volta. Dankeschön. Mas é interessante. Este restaurante, ele roda em toda a volta. Como estão a ver que ele está agora? Also, so,
Não estou a ver, eu estava ali para a frente e agora estou aqui para das escadas. Não estou a ver, eu estou aqui para deste pipo com o ski, que estão com o ski. Então, não estou a ver, ele está a dar em toda a volta este restaurante. Isto tem uma roda aqui em toda a volta, que estou a ver ali no chão. Aqui em cima este restaurante está a rodar em toda a volta, você está a andar neste restaurante. Aqui a falar, aqui tem dois restaurantes, tem um embaixo e este aqui em cima. Este aqui em cima é a roda, que eu vim aqui tomar um café. Como eu tinha filmado, neste bocado estava para daquele pipo lá na frente. Sabe, e vejam onde eu estou já. Já estou para aí a 30, 40 metros do pipo. Não, para aí 5 metros. Vamos a ver, este aqui é o restaurante, aqui no vejo, aqui é o... Como estão a ver, é aqui, é pena, está aqui na neblina, aqui em cima. Meu nome é Daniel Costa, se inscrevam aí, por favor curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Como estão a ver, este é o tal restaurante que gira em toda a volta. Eu mostrei-vos um pouco, que ele gira em toda a volta. É pena não estar sol. Vocês sabem que as montanhas aqui na Suíça são todas cheias de nevoeiro. Tem que ter muita sorte para criar o tempo bom. Para criar, não. É preciso ter sorte para ter o tempo bom de vir aqui em cima nas montanhas. Está um posto de antena.
estar fechado, estar fechado, desculpem, apenas estar aqui na voeiro, aqui, senão isto tornava-se bonito, aqui em cima. Apenas estar aqui isto com nevelina aqui em cima, porque senão vocês viam este panorama aqui, que isto é fundo, que tem uma fundura enorme. Meus amigos, aqui o tempo está, é muito triste não estar aqui limpinho, o sol quer abrir, mas não sai o nevoeiro. Estou a ver ali em todo o fundo um nevoeiro que quer levantar, mas aqui em cima está muita neblina. Como estão a ver aqui, tem este túnel aqui dentro. Estão aqui a ver, com estes desenhos. Estou a ver, isto era bonito se tivesse sol. Das war der erste. Ja, das ist das.
Sí, sí, sí.